Fala, galera, mais um vídeo com o Aramaico Fernandes, a pigarreira, um carrinho. Eu vou começar o dia. Hoje eu vou fazer um vlog aí, gente, do meu dia. De manhã, agora 7 horas, levei meu filho ali, deve ser umas 7h05 agora. Levei meu filho ali na escola, o Juan. Eu levo ele sempre pra escola, né? Levo de moto, a moto tá aqui do lado. Levo de moto. Aí eu deixo o capacete aqui no carro. Porque o meu carro fica aqui na rua, tá, gente? Ó, ele dorme aqui na rua, aqui, ó. Eu não tenho vaga de garagem. E onde eu moro também não é acessível, não. Que eu moro no morro ali, né, gente? Não é acessível pra carro lá, não. Dá até pra colocar o carro, mas porém é muita criança larga na rua, joga pedra, arranha. É cachaceiro que coloca bebida em cima, né, gente? Aí a gente evita, né? Evita não deixar o carro lá. Entro aqui no carrinho aqui. Aí agora comecei a trabalhar, né, de mototáxi, ó. Olha, motinha tá ali, minha moto, graças a Deus, tá, gente? A motinha tá aí. E vamos trabalhar. Vamos ali colocar uma gasolina. Na verdade, nem vou colocar gasolina, não, que já coloquei já. Coloquei, foi no sábado, gente. Fui trabalhar sábado, o pneu furou. Aí desanimei e vim embora. Ele meio vem embora. Vamos começar a trabalhar aí. Valeu, gente. Bom dia. Olha, gente, é um carrinho aí, ó. Tem 6 meses que eu já não lavo ele. Eu vou pagar pra lavar ele hoje. Hoje ou amanhã? Eu vou pagar pra lavar. Ah, eu deixo o capacete aqui, tá, gente? Pra não evitar ir lá em casa, lá só pra pegar capacete do meu filho. Eu deixo aqui no porta-mala. Aí eu deixo ele 7, paro 11, pego o capacete no carro e vou lá buscar ele. Eu não ter filmado lá também na entrada da escola, eu esqueci. Beleza, gente? É que eu comecei falando, a gente começa a falar uma coisa, mais é mil coisas a gente pensando. Aí a gente acaba fugindo da mente. Valeu. Vamos continuar o trem, vamos trabalhar. Fala, galera, agora é 8 horas, fiz 30 e... acho que é R$ 32, 32, R$ 33 eu fiz. Fiquei aguardando sair entrega, né? Sair entrega não, gente, sair corrida, de mototáxi. Ah, o capacete fica aí atrás ali. Ah, eu tô aqui na frente aqui do prédio aqui, Petro Tower. Não dá pra ver, pra ler ali, não tá ali escrito ali, Petrotal. É um prédio empresarial, né, gente? Prédio empresarial é quando o prédio todo é várias empresas, né? São várias salas, tem gente que paga o andar todo, se for uma empresa multimilionária, né? Mas não é barato, não. Aqui do lado da Marinha também, esse muro aqui, ó. É o muro da Marinha. Olha, é bem bonito aqui, gente, ó. Vitória é bem bonito, bem decorado, bem urbanizado. Aí, ali, ó. Aqui, ó. Já tem um morro aqui já, que é o Morro da Garrafa. O Morro da Garrafa foi dividido em duas partes, né? Tiraram esse nome Morro da Garrafa, colocaram Morro de Santa Helena e São José, é bairro, né? Aí como é morro, aí o pessoal acaba chamando de morro. Aí é bairro, bairro Santa Helena e bairro São José. Aí tá fraquinho, tá, gente? Tá tocando fraco. Agora é 9 horas já, gente. Comecei 7 horas, né? 7 horas até agora, R$ 32. 2 horas pra fazer R$ 32. Aí tá fácil não, tá, gente? Trabalhar de 99 aí não tá dando grana mais, não. É foda. Mas tá bom. Melhor pingar que secar, né, gente? Se for olhar pela carteira assinada, quem trabalha de carteira assinada e ganha 1.400, ganha quantos aí? Depois eu vou calcular aí no outro vídeo, não, na outra parte do vídeo eu falo. Mas eu sei que 1.300 dava R$ 5 por hora. Ou seja, em 2 horas eu fiz 32, então eu ganhei, tô ganhando mais, né? Fiz R$ 16. R$ 16 por hora. Só que o plano do governo aí, eles colocaram agora que o aplicativo tem que pagar R$ 32 por hora, tá, gente?
Mas tá funcionando ainda não. Eu, 2 horas aqui eu fiz R$32. Entendeu? Mas tá bom. Vou continuar aqui. Tô com uma corrida agora que eu tô aqui no silencioso. Tô com uma corrida. Fala galera, agora é 11h10. 11h10. Terminei com R$67. Tipo, terminei que eu falo que eu vou buscar o guri agora, né? Meu filho. Vou na escola pegar ele. Aí é isso aí, tá, gente? De 7. De 7 até agora fazer R$67 e um centavo lá. Aí agora eu vou buscar meu filho. Almoçar, né? Tomar um banho, almoçar, dar descansado também. Que agora o sol fica mais quente também, né, gente? Trabalhar nisso aqui, gente, ó. Moto. O dia todo não dá não, tá? O dia todo não dá não. Ficar sentado nesse trem o dia todo, nesse sol quente, não tem? Aí agora eu vou lá buscar meu filho, descansar um pouco, tomar um banho, almoçar. Aí lá para as 4 horas eu volto, gente. Até que tá bom, né, gente? Tipo. De noite aí, é certo que eu vou fazer uns 100 conto, tá, gente? Vamos ver, né? 100 conto. Aí vai dar 165 dias, se eu fazer os 100 conto, né? Eu já até passei de 100 já. Vamos ver como vai ser hoje. Vamos ver. Agora eu vou, tô dando tempo aqui pra lá buscar o guri, porque ele sai 15 para meio-dia. Eu paro um pouco antes, que só pode acontecer alguma coisa, se eu pegar uma corrida aí, pode chegar, eu chego atrasado, né? Agora deixar ele esperando, não. Beleza, gente? Ah, galera, tô em casa, já busquei já o menino aqui, ó. Já comi. Agora, olha aqui a aguinha. Com pimentinho. Vai dar uma descansada agora, hein, gente. Depois, mais tarde, pegar de novo, hein. E vamos ver quanto que a gente vai faturar hoje, né, o dia, né. Eu tô em casa. O pequenininho tá lá comendo também, ó. O Gabriel, o Juan, esse aqui, o grandão. Ah, beleza. Fala galera, boa tarde. Agora é 16 e. Ah, falta uns 15 minutos para 5. Aí, fechei a porta de casa aí. Aí duas portas uma em cima da outra. Aqui fica uma varanda, a gente fechando a parede aqui. E fizemos um quartinho ali. Acabou que é quartinho para guardar brinquedos, essas coisas. Mas vamos trabalhar, né, gente? Vamos ver quanto que vai dar o final. Até no final aí. Fala galera, terminei com R$162. Papai! Quer, menino? Papai! Tá, espera. R$162, terminei com R$162. E. Foi isso aí o dia, R$162 deu, tá? Fui 5 horas, botei umas 9 horas. Agora vou estar colocando aí as fotinhas na tela pra vocês verem. Beleza, gente? Valeu, boa noite, com Deus. Orgulho atrás de mim. Não dá pra fazer vídeo não, gente. Aqui as crianças aqui há 24 horas atrás. Ah, beleza, gente. Boa noite pra todo mundo. Nossa, tamo junto. Nossa, é mesmo, bebê. Valeu, valeu, galera. Valeu, tchau. Deixa o like aí, quem gostou aí do vlog do dia do Aramaico aí.